E aí pessoal, bem-vindos ao Start Sect. Hoje vamos começar com o gameplay do jogo Smite Battleground of the Gods. Cara, eu já vou avisando que eu nunca joguei esse jogo. Tô aqui com meu amigo Neto, porque ele é viciadão, pode ver que a conta nem é minha, é Não, conta dele. nem tanto, sim, né? Nem tanto. E agora, provavelmente, eu vou tomar um pau do caralho. Estamos tacando. A ideia é essa. A ideia é essa, vamos colocar ele meio que na fogueira, né? Ele tava comentando do jogo com ele esses dias, ele falou, pô, interessante e tal. Falei, ah, vamos jogar, né? E cá estamos nós. Cá estamos nós agora para testar. Eu joguei um pouco Dota, cara, como você já sabe, mas pelo jeito que eu vi alguns gameplays, vi bastante gameplay daquele do Thor. Ah, ele é legal, é um deus Achei legal. massa, achei bem massa. Parece meio que um World of Warcraft, só que tem uma mira, assim, um PvP de World of Warcraft com uma mira. Meio que em terceira pessoa. Achei bem interessante, cara, mas eu nunca joguei, vamos ver Não é, é como mais é ou que é. menos isso que nem eu já tinha te falado. Né? Você vai controlar os deuses no WASD, vai usar o mouse pra estar mirando, atacando. As habilidades, você vai usar 1, 2, 3 e 4. E para comprar as habilidades, F1, F2, F3, F4. Daí depois eu vou falando pra você no meio da partida aí do. Pra comprar os itens, pra você fazer sua build, né? Tudo Beleza. bem que a gente vai fazer meio rapidão, não Ah, vai ter não, é. nada Se não, super é. técnico de build, Exato. Não, é. vamos fazer essa build aqui, vamos Cara, analisar. tem uma aba Não. recomendada lá que eu vi também no gameplay, cara. Vou tacar tudo pau naquilo lá. Não, vamos, é. Eu vou meio que tentando falar pra você mais ou menos, não vou nada É. também. Só pra Não, tentar fluir vamos que essa. vamos. Vamos ver o pau como é que você, né? Isso que vai ser engraçado, eu quero ver negada xingar. Brincadeira. Não, é o que provavelmente vai É. acontecer, cara. Vamos lá. Rapidão, só pra você pegar mais uma ideia. Vamos no normal mesmo. Esquece os outros aí. Ele não vai nem treinar nada. Vambora, Nada, nada. vambora. Aí são os modos de jogo. Basicão, arena, 5 contra 5, pau come, team fight o tempo inteiro. Você vai ver que Beleza. vai pegar aí que é o pau come, Acho que é praticamente. essa aqui que a gente vai. É isso, Acho que é o mais não, hoje a legal. gente vai nesse aí. Vai ser o mais Beleza. legal pra você pegar mesmo. Justa, 3 contra 3, um pouquinho mais, como posso dizer assim, mais técnico. Ele vai ter as tower, o titã, é um pouco pau pegado, mas... Mas já O com time Tower vai depender Defense e mais do C. tal. Isso, vai ter um Sim. Tower Defense, vai depender muito do C. Tá. Conquista é o classicão. É, praticamente As que nem Dota lane. 2 é lane, com Tower Defense, normal. Isso aí. Esse Tá. que é o que o pessoal mais joga, vale campeonato, isso aí. Entendi. Colisão, cara. É um dos mais legais. Eu gosto de jogar bastante colisão. Eu acho meio que uma mistura de arena com a conquista, cara. Tem as lanes, são um pouco mais curtas, tá vendo aí, ó. Sim. Tem as towers, são pertas as towers até. Um titã cada lado. E praticamente no meio ali o pau come com uma arena praticamente. Era Massa. um pouco diferente por causa de farmar, tal, que Sim, vem da acho que daí você tem que dar os conquista, left isso. hit e tal, É, essas coisas. aí também é pegada a estratégia de combo do time. Entendi. Assalto ali. Esse aí é tipo um sortidão, é meio que um random. Os dois times é aleatório, você cai com Deus que for, E ou vai que vai. escolhe seu time, não tem como escolher nenhum, vai que vai. Não tem como voltar à base. Ele é um pouco diferente nisso, só que é uma lane só, uma reta só. E o pau Duas come Tower, também. Titã, pau come também. Da hora, cara. E a treinador dele como se fosse uma partidinha do dia. Tem aí alguém criou ou fez, que nem nesse caso Saquei, aí. Joga saquei. só com o Rama, que é só um card de arco, né? E automático, redução de intervalo 75%. Quer Redução de dizer intervalo que. é tipo cooldown reduzido em 75%. Isso mesmo. As habilidades, a ult dele vai carregar com 75% mais rápido, Então, digamos assim. negado, com Então é certeza, é ultando o ultando o tempo tempo inteiro, inteiro. praticamente. Vamos de arena, cara. Vamos tacar o Melhor, sangue na né? fogueira, lógico. Demorou. Eu acho que eu vou já tentar, porque eu assisti do Thor, vou tentar ir com ele, acho, hein? Ah, vamos fazer o seguinte então. Entrando na tela do Zeus, já caça ele, seleciona, porque senão alguém vai Ele é. selecionar no seu lugar. Beleza, então. Vamos entrar na fila aqui. Pode ficar tranquilo que o loading da partida eu vou cortar pra não embaçar, obviamente. Ah! Filho da puta. Pastilha! Pastilha! Ainda bem que eu pedi uma pastilha. E voltamos! Corre lá, cara. Cadê a Lá porra do pra Thor? baixo. Thor, Aí. Thor, Thor, Thor. Já peguei. Fechou. Escolher. Fechou. Aí, ó, essas são as skins que eu tenho com ele, cara. Eu acho bem legal. A do roqueiro eu gosto muito. Eu acho bem legal. Que massa, Essa cara. aqui, do robô, cara, eu acho muito legal porque ele Essa se transforma. Essa é uma. nossa, Ele fica meio que com velho. raios. Ah, mano. Vamos ver a Da original hora. só pro pessoal ver. A original. Legal, cara. É, da Bem feito. hora, né? Veja isso aí. Essa, quando ele Tá na ulta, hora de dar ele um passeio praticamente entra no incrível. mecha dele lá, tipo um Gundam. E ele fica com a armadura até morrer, né? No caso. Vamos ver se carrega. Aí, Aí, ó. nossa! Ele começa assim, meio anime, tá ligado? Eu acho Sei. legalzinho também. É que Ah, ela ele vai muda de equipando. forma, Ah, que foda, ela. cara. Na hora que ulta, ele. Ah, vamos com essa aqui que eu acho mais legal, hein? Você que manda, você que tá no controle, cara.
Vambora, esse aqui. Shaq, gosto muito do Shaq lá no fundo. Esse aqui? É. Ele praticamente acho que vai ser o que vai tankar, cara, na partida. Demorou, olha esse com o Lobão, velho, que louco. Esse vai ser o ADC do time, é. Ele vai atacar de longe. E os dois magos aí, Anubis. Cara, você vê que o Anubis, esse aqui, ó, prendeu, ele tem um poder dele que prende, cara. Esse aqui? É, prendeu, joga o martelo, desce a porrada, sai girando. É uma boa também. Os caras não picou nada ainda. Ou não dá pra saber aqui que os caras ainda não. A hora que terminar de selecionar todos, tá, vai abrir o time deles. Dota você vai saber. Você consegue ver o que os caras estão picando. É. Vambora. Olha lá, fechou o time dos caras. Belona, Ganyu, Bakasur. Cara, vou tentar dar uma dica pra você. Foca meio que assim. O pessoal não gosta, vai deixar o saco. Aí tá focando. Essa menininha dos lobos ali, tá vendo? Ah, sei. Porque ela é como maga, a vida dela é mais... É mais curta. Mais curta. Beleza. E vamos começar aqui. Aí, Benão, movimentação. Comprar item. Tá, movimentação legal. Nossa, dá pra pular, mano. Nossa. Basicão. Eu vi, mas é o espaço, não tinha falado. É. Aperta F1, F2, F3, tá, você vai ver que as habilidades. Começa com as três inicial. Vamos comprar. Recomendado. Botinha. Começa de bota mesmo. Tenta essa pegar. Aqui. Essa aqui. Vai lá. Não, é isso. Aperta na segunda. Beleza. Já. Beleza. Já era? Tem mudinha pra mais alguma coisa? Aperta aqui, já seleciona duas dessas. Aí, fechou. Já tá no segundo estágio. Aperta aí. Vambora. Vai lá pro pessoal no buff. No o seu buff, que provavelmente eles vão deixar pra você. Volta lá. Pega a relíquia, vai. É muito bom. Já começou no bis. Vamos lá. Aperta aqui. Aperta tá sabendo aí legal. Vai lá na relíquia aí. Tá. Pega essa aqui. Aí, essa santuário. Aqui. Beleza. Fechou. Santuário. Vamos lá. Agora. Já começou. Olha lá. Então os caras quase batendo ali. Então, dentro, acho que eles vão pegar do meio, vamos ver. Pegou a vermelha. Tem problema. Já vai pros minions. Vai com a Nubis aí, ó. Entendi. Vamos lá. Vamos começar o toco aí. Garoto. E aumentar a regeneração de mana por 2. Joga um. Aí. Perdoa. Sai daí. Não sei se você sabe usar a 1 dele pro teleporte, velho. É, vai base, cara. Peraí. Uia, matou. Ah, garotinho! Compra um. Peraí, a 1. Boa. E só. Não tem dinheiro ainda. Não, né? Tem. Fecha a bota. Fecha a bota? E. Beleza, vamos fechar a bota. Fechei. Ih, cara, tá pilhado. Vamos lá. Cola no pau, velho. Vai pra teamfight. Veja se você consegue. Não, vamos lá. Então, o combo desse aqui, eu vi que os caras fazem bastante, tipo, stunou, depois jogou martelinho, depois sai rodando igual isso, da puta. Isso, pega 4. Apertei S, que vai ver. Tá sabendo legal. Tá sabendo legal o que tá fazendo, hein? Compra a ult, F4. A ult, aí. É muito importante. Essa é muito importante. Vamos ver aqui. O pau vai comer agora, hein? O pau vai comer agora. Assim que o cara vacilar, vai se fuder. Ah, vai vir aqui. Filha da puta, vai vir aqui. Calma. Olha o bicho vindo, cara. Olha o bicho vindo. Não, se fudou. Aí. Caralho, velho, é muito louco. Vai, cadê? Eu tenho que farmar, mano? Farma também, mas não. Vai, stuna ela. Isso, deu bastante dano. Pode atacar. 3. Mira na mina lá, mais fácil. Vai. Ah, você tá sem mana, velho. Volta. Eles vão matar você aí. Não vou. Olha o bicho vindo. Eu vou pegar o F3. F3, vai. E F3 de novo. A rodadinha é boa, velho. Pode ser. Cadê onde eu tô? Tô perdido, velho. Você tá no lado, tá pra trás da sua base. Ah, pra aqui, pra cá. Isso. Se eu sou você, eu vou estar na base. Melhor, sem mana, você não vai fazer muita coisa. Nossa senhora. Tá tenso. Eu não morri ainda, hein, galera. Não morri. Zero. Eu dei 2 assistências. Entendeu? Vai lá. Vamos lá. E vamos fechar esse aqui. Jotun. Esse aqui eu vi que é bom. Boa. É, tá manjando, cara. Esse aqui? Deu fez o dever de casa antes de jogar aqui. Não podia passar tanta vergonha assim também, né, Netão? Porra. Aqui, cadê o bicho? É o bicho vindo, mano. Cadê o bicho vindo? A Sila aí, ó. Essa menininha. Manda o martelo atrás dela. Nossa, bati na pedra, errei tudo. Olha o Shen Yang, filho da puta. Cadê o Sila?
Cuidado com essa beloninha, ela tá meio chata no pedaço. Já volta, já volta? Vamos lá. Vai na casa do caralho, filho. Calma aí, mandou. Um. Uia. Não, 13. Só manda aí, cara. F perto F, F. Primeira. Tá bom, tá bom. Não posso morrer mais, hein, mano? Senão vai ficar feio. Não, não tenho dinheiro ainda. Não. Essa é um pouquinho cara, meu. Aperta um de novo. Fui. Três. Vai. Ah, não pegou. Menina chata. Pode jogar algum nela. Volta. Aperta três, ó. Ah, se fudeu, otário. Vai lá. Pega a base. Pega a ult, né? Compra e tenta ver se fecha. Não, não fecha ainda, não tá nem piscando. Beleza, beleza. Tamo bem. Tamo indo, ó. Não tá tão. Tamo ganhando. Olha o placar, mano. 422. Fala que é. Tamo legal aqui. Cara, vai nos mini. Eu vou pegar buff, mano. Pode, eu estou me mata aqui? Mas se pegar você mata, mas tenta o último então. Mas calma aí que vão vir em cima de você. Aí. Ai, mano, esse mundo tá dando muito dano, velho. Caralho, mataram. Vamos matar a Belona. É, de assistência não vem, cara. Se fosse pra jogar basquete. Vamos ver. É, 0-2-3. Não, não vamos morrer, não. Nossa, ah, lá, cara, pro maior SCAD ali, ó. 5-0 esse filho da puta, mano. Não, é bom esse deal, velho. Ah, tá, mas pra primeira vez tá indo bem, mano. 399, 399, nível 10. Vou pegar o F3 que é bom. Cara, detrás do pilar aí, ó. Ulti, tenta cair na cabeça da menina. Ah, não, ela vai pra base. Não vai dar tempo. Ela vai fugir. Se ela tivesse voltando. Essa ainda é melhor ser pro pau, não. Ela tem bastante vida. O lance da arena, cara, também não sei se eu falei pra você. É tentar fazer os minions passar aquele portal que você vê lá no fundo azul ali, tá vendo? Ah, saquei. Cada minion que passa é um ponto a menos pra eles lá. E, tipo assim, uma morte é 5 pontos que eles perdem. Então, 5 minions que passam, cara, é a mesma coisa se tivesse matado um cara. Quase, ai! Stunou você. Ó, tá fugindo, você quase matou o Bacassu. Ulta daí, vai lá, ulta. Cai em cima da minha, vai tentar fugir. Olha lá, a Belona lá, vai. Aí. Taca um e um de novo. Vai atrás dela, vai. Um. Aí. Ah, pegou a mãe, hein? Conseguiu, velho. Ô bicho vindo, velho. Ô bicho vindo. Três. Gira. Ah. Não, ela pega você que você. Vamos lá, tenta pegar outro item. Vamos lá. Não, que dá, velho. Não, um você vai matar, velho. Não vai sair de zero. Não, não vou. De zero não vou. Nossa, gripe desgraçada. Aí. Vamos ver o que nós podemos pegar aí. Esse martelo do Titã. Fala, isso, esse vai lá, aqui, penetração. Corretidor... Não, pega aí. Uno de Titã. Esses bichos já fodão aqui, ó. Ah, esse grandão é que se ele passar, acho que é 10 pontos a menos, se eu me lembro. Eu não lembro só quando dá de ponto, mas ele dá bastante ponto. Se tentar fazer ele passar é uma coisa que um gol, tá ligado? Ah, isso aqui. Uia. Quase. É, se ir sozinho, ele toma no fundo. Não, sozinho não, fica meio. É. Pegou os dois. Tá com um ali, ó. Isso. Não! Errei feio! Errou feio, errou feio! Errou! Ai, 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 ai! Um! Ah, velho! Quase, velho! Não, não, dá, ainda dá. Fecha lá o seu item. Ah, que raiva, mano. Vou fechar de. Aí. Esse aqui. Fechei, beleza.
Ah, dá pra pegar outra relíquia, hein, ó. Isso, vamos lá. Qual Ah, vamos ver. Tenta pegar que dá essa aqui, a roxinha aí, ó. Maldição, esqueci os nomes. Eu jogo de vez em quando em inglês em casa. É, o meu tá em português, isso que eu achei legal. Sem mana. Compra ult, cara. F4. Aí, ui. Cara, se apertar o G, que é essa aí que você compra agora, vai pegar um negocinho em raio, você vai ver. E vai deixar eles mais lentos, entendeu? É só tentar fugir de você ou. Nossa, não com a minha vida, velho. É, mano, é força a martelada dele. Last hit! Ah, garoto. Ah, essa puta. Gira, gira. Ai, ai, ai. Ah, que raiva, não, mano. Não, nada veio pra ajudar, mano. Picota. Eu vou matar um, pelo menos, então. Não dá. Olha, 0-6, sério. Meu Jesus, que ridículo. Já começa outro item, vê se dá. Vou pra caçador de corações. Já não dá pra comprar. Espada corta pedra. Não. Não vai esse mesmo. Esse aqui. É, mas ainda falta... Falta um pouquinho, repouco. Dá pra ganhar, mano. Tá acirrado. Vai F1. F2, F2 estundou. Esse aqui manda, cara. Esse aqui tá jogando. Ah, velho. Sai fora, mano. You have been slain. Não. Combar, não sei, cara. Relaxa. Tem que tá indo bem pra primeira, cara. Bem? tá sendo bem legal. Vamos lá. Já cola no teamfight, já. Bora, bora, bora. Pera aí, pera. Vou agora com cautela, mano. Não vou chegar na treta, não. Esse é o papel seu, mas praticamente, né? Você tá jogando de assassino, né? No caso, no jogo aí. Foca quem tem menos vida, né? A Sila, esses dois aí podem cair dentro. Vai atrás do Shaq. Ah, olha isso, cara. Tá vendo o que tá acontecendo? É praticamente o que você tem que fazer com os outros dois. As vidas deles são poucas também. F1. É, compra aí, ó. Caçador de corações, eu gosto dela também. Geralmente eu não uso, acho que no Thor, mas só pra esse gameplay aí. Nossa, 087, meu Jesus, que ridículo. É. Boa. Mandei, coça, vai que você vai essa porra. Puta! Vai lá em cima do outro que tá fugindo, agora vai dar em tempo. A Sila até dá. Nossa, que beleza. Errou! Ai! Nossa, dá dano. Volta, é. Aí. Opa. Puta. Pega ela lá. Ela vai tentar entrar na base. Vai lá. Aí. Ah, quase. Agora eles vão me matar. Né, o time inteiro voltou. Boa! Usou bem, mano. Ai, velho, o cara voltou. Boa! Ah, garoto, foge, filha da puta! Sai, sai! Ó, o bicho vindo. Não, tá ninguém atrás de você. Nossa, velho. Joguei bem agora, é a primeira jogada bonita desse Ah, mandou um escape bom, cara. Poxa. Caralho. Termina lá o item, ó, antes de sair da base. Suou, hein? Nossa. Suou, hein? Suei até o rabo agora, velho. O que você tá achando aí, não? Tá legal, né, meu? Cara, pegado, é muito cara. Massa, mano, mas assim, é... Meu, eu... Cara, é tipo um PVP muito louco isso aqui. Quase. Ah, tá tentando agarrar o C. Eu não sei nem o que meu time faz, não sei porra nenhuma, não sei quando que é pra ir, quando não é pra ir. Quando o time for, eu vou. Vê esse machadão, cara. Se ele for, cola na dele e tenta bater no mesmo cara que ele bater. Tá. Mais fácil, acho. Olha lá, tá vendo? Buxa. Tenta tacar pra ele nela lá. Doeu.
Agora não. Puta! Cai lá no meio, cai na cima e sai girando, vai lá. Para despedaçar montanhas! Cai. Isso! Sai girando! Aí! Quase matou, velho! Mas ajudou! Mais uma assistência, eu vou recuperar, mano. Vou fazer campanha negativa, não. Tem que jogar na calma isso aqui, cara. Tipo, na estratégia total, velho. Não pode sair comendo pó comendo. Não acho que é assim que você aguenta tudo, não. Cada um tem. Opa! Saiu no Moonwalker aí, cara? Você viu? Vou na base, mano. Não, melhor coisa. Vê outro item, cara. Compra lá. Vamos ver. Mesmo que você. Porrete do arroceiro. O cara fez esse item no gameplay que eu vi. Manda bala, velho. Vai, foda-se. A gente não tá fazendo aquela build trabalhada. Não. É recomendado, galera. Tá recomendado, compra que tá bom. Não, o negócio é ver ele vem apanhar mesmo aqui, gente. Ih, boa, quase, mano. Dá um Gzinho pro cara ficar lento. Gente, ah não, já fugiu. Já. Pô, mano. Caralho, você viu? Os caras são espertos, né? Não é, o jogo é totalmente assim. Se baseia muito, cara, combando com os outros do seu time, tá ligado? Um vai fazer outra coisa, outro vai vir logo em seguida, e assim vai. Bastante gente starta a fight com o Thor, cara, porque ele sobe na ult, ele cai no meio, sai girando e o povo então, vai batendo junto. Startar aqui, ó. É, tem que ver se as pessoas também espertas, né? Voltou tudo base. Cai lá na Sila, lá, ó. Lá, isso, vai. Sai girando. Boa! Olha lá. Atacaram junto, tá vendo? Olha a vida que saiu ali. Não matei ninguém, mas tá bom. Aí, ó, levamos o time, mano. Ó, vai entrar os minions no portal, os caras vão limpar ali. Aí, cara. Eu vou ganhar esse jogo aí, galera. Você vai ver, foda. Eu vou estar uma merda, mas vai ganhar. fechei o porretão. Porretão. Martelão. Vai, filha da puta. Lá. Vem aqui, filha da puta. Vem aqui que você vai tomar um stunzinho e já um martelinho. Tomou um stunzinho, não tomou, vem. Vai tomar um martelinho? Também não. Errou! Que beleza! Caralho, viu, mano? Não. Calma. Tá pegando jeito, cara. Pela primeira vez. Tá, vamos matar esse tá indo bem mesmo, velho. Ó, alguém. O chato é que a sua tá pronta. A sua tá quase. Vem, deixa eu vir. Ah, quase, cara. Ah, não. Perto F. Ah, ultou. Nossa, velho, ela matou. Desse, esse tempo do Cássio, ele castar com. Foda. Mas ulta já daí, acho que você cai nela lá. Boa. Ah, não, não chega, mas taca perto. Morre! Ah, errando a ult, cara, mas conseguiu, mano. Ela praticamente veio tá pro papo. Aqui, gente! 1-11! 1/11! Mas tá aí, pô, de zero não, né, gente? Ah, que isso, valeu! Aposto que ninguém comemorou que nem nós. Assim. Não! Cara, vou fazer agora, sei lá, um item de defesa, tô apanhando. Sei lá, todos os itens. Defensivo mágico. Que eu tô vamos lá, vou deixar você ir nessa, cara. Então vamos lá, vamos pegar o quê? O que é isso? Poder de proteção mais, foda, é o escudo da magia negra aqui. Cara, esse item eu acho legal, ele dá. Ele tipo, em ar ele reduz um pouco a. O attack speed do inimigo, entendeu? Sei. A cadência dele. Isso é bom. Nossa, eu já tomei dano. É um buff, velho, isso aí. Ah. Deram não sei. Beleza! Tá sabendo legal. Ó. Aí, boa! Ah, quase, velho. Se o cara não tô, dá um G. Deixa ele lerdo. Ah, agora não, né? Ulta! Cai no meio dela, aí. Vai lá. Gira. Ah, quase erramos. Volta.
morreu. Morri. A ideia foi boa. É, mas não deu. Aí, vamos lá, a gente tá perdendo agora, cara. Que merda. Ó, mas tá São Paulo tá legal, cara, mano. Ah, 60-40, dá pra ganhar, cara. Não, tá perdendo muito aqui, até. Ah, agora dobrou quase. Tá vendo esses números que estão descendo? É mínimo, cara. Matando também dá conta. Mas se eles passarem, dá mais. Vamos deixar esse Palmeiras passar aí. Tá bom, né? Ah, o Chaco. Joga o martelo, um, de novo. Ah, fugiu. Não, não vai atrás. Ah, tá pertinho. Nossa, por que tá indo tão rápido assim? Por quê? O nosso 17 ali. Tá passando o mínimo, ele não tá defendendo. Eu acho, pelo menos, eu não vi. Sempre que tiver loot. Quem sabe ver. Uma virada, hein? Vai lá, tenta startar então. Luta. Cai no meio lá. Mas vamos ver o C. Tem que entrar no pilar, cara, pra ninguém pelo menos ver. Cola no pilar, ultra. Olha lá. Mira na mina do lobo lá, a vida dela. Ela cai no meio, é. Aí, boa, gira. Ui, velho, deixa eu ganhar um pouca vida. Ah, lá, o Valtinho pegou, velho. Boa! O homem ficou. Nossa, com um risco de vida, velho. Aí o Samuel volta. Joga para ele, tenta defender o Shaq. Joga para ele no meio, vai. Ah! Mas tá bom, aí, cara. Foi legal. 0-19, galera. Quase ganhou, velho, o time. E vamos ver. 1-13-13. É, bacana. Na primeira vez tá bem, cara. Ah, pô. Não foi o melhor frag do mundo, e nem, não, nem de longe. Ah, cara, mas. Cara, acho que dava até pra dar um replay naquela morte. Claro, Tartar Tristonho, é daqui essa porra. Que da hora isso. Tomou um goró, velho. Ficou puto. Chateadão, velho. Caramba, velho. Se passar pro lado aqui, ó, você vai ver os dados da partida, né? Tá, o frag pra todo mundo, a build que usaram. Olha que frag bom. Acho que eu fui o que mais fidei ele, né? Excelente, olha lá, Shaq, 21. Ah, mas ela foi mal. Morre 10 também, é. A Skad, né? Skad, sei lá como que pronuncia. Nossa, aí corretamente. 21, ah, né? Então falou errado. Que massa, cara. Gostei bastante. E espero que vocês tenham gostado também. Vou praticar mais, né? E com certeza, quem sabe, a gente grava outro gameplay com a vingança de Danilo sobre talvez esses filhos da puta. Talvez eu jogando junto lá de casa. Talvez. Muda. Uma ideia. Então, maravilha, pessoal. Quem gostou, deixa aquele joinha padrão, que ajuda pra caramba o canal. E não esquece de se inscrever pra ficar por dentro de todas as novidades, não só desse vídeo, mas com muitos outros que estão por vir. Muito obrigado a todos. Um grande abraço. Falou, galera. Tchau. Tchau.